Bom dia. Hoje vamos fazer o passarinho que eu prometi. Vamos pegar logo essa madeirinha aqui, ó. Talvez muitos artesãos joguem no mato, né? Joga fora porque é muito pequeno, né? Aí vamos fazer um canarinho aqui, um golinha, passarinho pequeno. Primeiro você vai falar, visualizar o passarinho aqui dentro, como se estivesse tirando a escultura de dentro da madeira. Para quem sabe desenhar, isso é mais fácil, tem a visão. Primeiramente você vai afinar um lado aqui, ó, e vai ser o rabo. Rabo dele, esse é o rabinho dele, ó. Bate da cabeça. Tem excesso de um lado e do outro. Aqui assim, ó. Rabo, cabeça. Dá uma afinadinha na frente, que é a parte do bico. Daqui vai sair seu canarinho. Tá vendo? Então vamos começar, né? Primeiramente, segurança, né? Mas para usar a máquina tem que fazer muito pó e zoada, máscara, o óculos e o protetor de ouvido. Agora vamos fazer. Eu já fiz as asas e o rabo, e ainda falta fazer a parte de baixo do rabo, mas já tá notando como é que vai sair aqui, né? Essa parte fina do bico, é, vamos finalizar ele.
Aí, galera, o passarinho, um canarinho, um golinha, aí vai como vocês vão querer pintar, não é? Vai de cada um, mas o tamanho é quase o mesmo. Se eu for fazer o golinha, vai ser menorzinho um pouquinho, mas é a mesma coisa, o mesmo esquema. Vou pegar uma goivazinha aqui para vocês ver como é que vocês vão fazer depois. Essas goivazinhas que você compra por aí no mercado, você vai usar essa daqui, ó. Tá vendo? É o guze, velho. Aí você vai desenhar os olhos, fazer as peninhas, coisinha simples, fazer as peninhas assim, ó, sem risquinho, vai deixar, seu passarinho vai ficar assim, ó, fazer os olhos, as penazinhas, e vai ficar assim, ó, lá tem as perninhas, aí você vai botar os pezinhos. Esse aqui ele já tá pintado de branco, que é depois vem a tinta por cima. Aí depois você vai pegar uma base qualquer aí, qualquer base, vai furar dois buraquinhos, botar ele aqui, fazer os pezinhos com pó de madeira e cola, pronto, tá feito seu passarinho. É assim que eu faço os meus, né? É a maneira que eu acho mais fácil de fazer, porque de primeiro na faca era 1 hora e meia, 2 horas para fazer, chegar e se pegar uma madeira assim para chegar a esse ponto aqui. Era 1 hora, 1 hora e meia ou mais para chegar a esse ponto. Hoje não, é 5 minutos, 4 minutos, eu deixo isso aqui já pronto, depois vem pra cá, só esculpir ele. Então, valeu, galera. Vamos curtir aí e fazer que nem o velho Tiringa. Vamos meter o dedo e curtir, porque vem mais coisa aí. Deus quiser. Valeu, galera.